que o Pinedo ainda não está pronto. Não. Quando tiverem digam, está bem? Epá. Quando for para começar, depois avisem. Está um bocado caro. Porreiro para a China. Ah, pensei que tinha sido um celeiro assim, tem ar de ser celeiro. Não, não, ah, é fixe, é fixe, é fixe. Bem-vindos. Olá. Pois é, também é para... Sim, mas é tranquilo. Sim, ficamos aqui. Sou de Chia, por acaso são boas. Olá, ainda bem que vieram. Obrigado por estarem aí desse lado. Sim, eu sei, está a ser uma semana espetacular. Sim, está aqui esta dupla, não é? Mas, aqui. Perdeste o capacete. Perdi o capacete. Epá, não sei o que é que se passa com o meu cabelo. O que é que se passa? Está horrível. E o que é que aconteceu? Eu acordei... Separador! Acordei de manhã muito cedo. Mas depois o que é que fiz? Fui mandar um mergulho. Cheguei tarde a casa. Fui mandar um mergulho, almocei e adormeci. Então dormi assim. Ah, dormi okay. Assim, todo de lado, estás a ver? E por isso é que cheguei um bocado atrasado hoje. Não reparei, e depois vim de capacete e fiquei com o cabelo assim, uma miséria. Está bem. Olha, sejam muito bem-vindos ao CC All Stars. É quinta-feira, uma semana em que eu e o João andámos por aqui a bombar e tal. Ah, e vamos criar desafios e jogos e cenas. Portanto, hoje... Há isso outra vez. Volta a ver porque tudo. Porque nós não conseguimos resistir. Pensámos ser diferentes. Alguém faça o favor de... Obrigada. Obrigada. Okay. É pensámos em ser diferentes. Devia estar ligado. Pensámos em ser diferentes, assim, mas decidimos fazer exatamente a mesma coisa. Portanto, hoje, para além de termos um bonito tema e um bonito som a passar durante todo o programa, vamos ter também um desafio para vocês que vão participar através do telefone e ou do Skype. Do Skype. É verdade, meus amigos. Mas antes de explicarmos o que é que vai acontecer aqui, nós vamos ter uma entrevista altamente com um pessoal. Confere. Acabaram de chegar. O melhor espaço em Lisboa. Eu já sou fã. Eles acabaram de entrar no estúdio, portanto eu vou já começar a dar graça. Já estou a ver as armaduras todas. Eu quero ter acesso a este sítio todos os dias, a toda a hora. Eu pensei que isto ainda não existia em Portugal. Eu pensava sinceramente que não existia em Portugal ainda. Chama-se Fábrica 22 e é assim. Ah, vou ali jogar laser tech com os meus amigos. Tal, centro de Lisboa, só assim naquela, tudo às escuras, fumo, árvores. Vocês estão escondidos. É uma para quem não está bem a ver, é tipo paintball, mas com lasers. Dentro de um pavilhão e às escuras. E não é só laser deck que eles têm um monte de coisas. Tu podes ir ter aulas de skate. Podes tirar aulas de dança, tens uma cena de bootcamp que é para ficar fit. Tudo no mesmo sítio? Tudo no mesmo sítio. É, isso é fixe, isso é fixe. São 2 mil metros quadrados assim, em dois andares diferentes. Gosto disso. Eu vou falar com este pessoal e eles vão-me explicar tudo. Exatamente isto, Fábrica 22, Urban Indoor. Já vamos falar mais com eles daqui a pouquinho e ficar a conhecer melhor todas as atividades que acontecem por lá. Muito, muito. Entretanto, em relação ao nosso tema de hoje, nós queremos saber... Ah, a música hoje está bem... Baixa as luzes! Fernando, dá-lhe aí, estou a sentir, estou a sentir. Só naquela. Portanto, hoje é. Pronto, vai ser. No fundo é isto. Como eu estava a dizer, o nosso tema de hoje diz assim: o lançamento do tema. O que é que gostavas que acontecesse hoje? É isto que nós queremos saber. Vamos fim do programa, obrigado por terem vindo. Está feito. Correu bem. Eu disse que se nós entrássemos a dançar. Sim, se entrássemos fortes. Se entrássemos a dançar, isto faz muito bem e num instante. Olha, alguém tem água?